É carro, é criançada. Tô. Bom, vai lá você, faz. Quer fazer aqui? Não, faça no seu. Então, vou fazer aqui. É, no seu celular. Vai lá, pega lá. Vai lá, ó.
diferente, né, nesse túnel. Eu sei, mas tira assim também. É. Até o fim lá. Vamos até o fim. Tem. Ah. Você viu ali, ó? Você viu a escultura? Você viu a escultura ali? Nova? É,
aí. Já vi essa escultura aí. Tinha algumas esculturas aí dentro. Não foi nem abandonado. Quando eu entrei aí uma vez, Ah. não fiquei meio abandonado. Você foi lá na cachoeira lá? Já fui uma vez. É. Tem que pagar, né? Tem. Não, mas é bonito pra tirar foto naquele bem-vindo. Ah, tá. Amarelo. Ele tá aberto, tá aberto. Tá? Tá. Aqui nada aí, né? Aqui eu acho que fica legal. Falei, não pode. Serve? Serve esse? Precisa ter que desenhe. Quer que desenhe? Desenhar ali. Uma vez a gente tirou foto aqui, né? Todo mundo alinhado. Ai. Lembra? Parece que Parece. E? Outra formação. E?